precisava, né, implantar sistema de gestão na CSN no Paraná e precisava de uma ferramenta de controle de documentos. Então, lá em 2004, 2005, eu estava procurando um software para automatizar a gestão de documentos. Então ali começou, né, o nossa parceria com a Soft Expert. Depois do Isodoc, veio o SA Suite Ações. Depois, lá por 2011, 2012, a gente implementou o SA Suite Calibração. E em 2013, a gente consolidou e implantou o SA Suite Performance. A gente conseguiu um resultado assim, excelente na gestão da estratégia, no controle da estratégia e na gestão do desempenho. Além dos benefícios quantitativos, tivemos também muito benefício qualitativo. E trouxe ganhos na gestão grandes, por exemplo, a conexão, né, de todo o sistema de gestão e principalmente o entendimento da estratégia para a organização. Então, o entendimento dos indicadores maiores permeando a organização. A gente também conseguiu muita agilidade na análise crítica, né, desempenho. Então, os gestores, eles conseguiram visualizar de uma forma bastante rápida como que estava a gestão do desempenho da nossa fábrica. Então, agora eu falo assim que lá na CSN Paraná, a auditoria para a gente ficou uma grande moleza, né? Por quê? Ficou muito mais fácil você mostrar todo o seu sistema, o SA Suite como um todo e principalmente performance. Porque a gente consegue amarrar, né, toda a gestão ali no performance. O que aconteceu? O próprio auditor ganhou tempo em auditoria. A gente ganhou tempo e o auditor também, né? E mais um ponto muito importante é que o próprio sistema, ele serviu como um portal para outros sistemas especialistas que a gente usa na CSN. Então, a gente entra para, né, olhando gestão de performance, olhando gestão da estratégia, e automaticamente a gente vai entrando, né, para outros sistemas dentro da própria CSN, mas utilizando o SA Suite Performance como um portal de informação.